Olá, amigos. Aqui estamos para mais uma aula de Excel. O nosso curso hoje traz um assunto bastante interessante, que é um gráfico com dois eixos, x e y. Vamos aqui colocar um exemplo prático de como isso pode acontecer. Vamos supor que a gente está numa empresa. Essa é uma revendedora de veículos de luxo que possuem preços unitários bastante altos, né? Então, o proprietário da revendedora, ele tem uma planilha em que ele lista, não é, as vendas dos automóveis em valores e as quantidades vendidas desses mesmos automóveis, perfeito? Bem, para começar, nós vamos aqui traçar o seguinte esquema. Vamos chamar aqui de quantidade e aqui valor. Esse valor estará em reais. A quantidade tem unidades, né? E temos aqui os meses: janeiro, fevereiro. E se a gente fizer assim, ó, o Excel já vai reconhecendo e vai criando para a gente, né? Certo? Setembro, vamos aqui. Erramos aqui, vamos voltar. Desfazer. Então, puxaremos aqui. Ficou até dezembro, né? Perfeito. Então, vamos colocar os valores. Por exemplo, as quantidades. No mês de janeiro foram vendidas 10 unidades. Em fevereiro, 2. Em março, 3. Em abril, 9. Em maio, 11. Em junho, 15. Em julho, 12. Em agosto, que é um mês fraco tradicionalmente, né, 6. Em setembro, 7. Em outubro, 14. Em novembro, 17. E em dezembro, que é um mês forte, foram vendidas 21 unidades. Perfeito? E os valores dos automóveis aqui, totais das faturas, né? Como são automóveis de luxo, como são automóveis bastante caros, perfeito? Aqui foram 2 milhões de reais, perfeito? Vamos aqui colocar aqui, faremos aqui, né, para formatar o número, 2 milhões. No mês de março, 2 milhões e 500 mil. No mês de abril, 2 milhões e 100 mil. No mês de março, abril, foram 3 milhões. No mês de maio, não existe uma proporcionalidade, porque depende dos valores unitários dos veículos, né? No mês de maio, 4 milhões. Aqui a gente vai trazer um pouco para cá. No mês de junho, foram 3 milhões e 200 mil. No mês de julho, 1 milhão 950 mil. No mês de agosto, 1 milhão 200 mil. No mês de setembro, 1 milhão e 600. No mês de outubro, 3 milhões e 200. No mês de novembro, 5 milhões. E no mês de dezembro, 6 milhões. Vamos aqui ajustar aqui esses números também, né? Então, o gerente pediu ao seu contador, o dono da empresa, seu contador, seu gerente financeiro, que fizesse aqui um gráfico, né? Então ele pegou, o Excel veio aqui, marcou a faixa, certo? Dos dados. Veio aqui em inserir e colocou um gráfico de colunas. Vamos fazê-lo. Escolher a primeira. Olha, se a gente observar aqui, olha como o negócio é interessante. As quantidades estão em azul. Normalmente as quantidades são pequenas, né? Olha, aqui embaixo, azul, quase ninguém vê nada. Quase ninguém vê nada. Nada, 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 nada. Vê mais os valores financeiros, que são muito altos, comparados às quantidades.
se a gente voltar aqui, a gente vê perfeitamente, ó. Você compara 2 milhões com 10, é muita diferença. 2 milhões e 10 mil com 12, 2 milhões e 100 mil com 13 e assim sucessivamente, né? Vamos aqui colocar uma cercadura aqui só para ficar mais bonito. Certo? Vamos ver o gráfico aqui. Nosso gráfico. Agora, pessoal, vamos tentar fazer aqui uma jogada, né? Para que a gente consiga visualizar melhor. O Excel, ele possui um esquema que você consegue colocar uns eixos que a gente chama de secundário. Olha bem, se a gente observar, aqui está de 0 a 7 milhões. O maior número aqui foi 6 milhões. O Excel automaticamente escolheu 7 milhões, né? Perfeito? Bem, vamos ver o seguinte. Se eu clicar aqui em cima, olha. Se eu clicar aqui em cima e disser em cima dele e for com o botão esquerdo, clico no botão esquerdo do mouse e vou em formatar série de dados. Eu vou aqui nós temos opções de série, preenchimento, cor da borda, estilo de borda, sombra, formato em terceira dimensão. Perfeito? Então, formatar série de dados. Aqui em opções de série, nós temos sobreposição de séries, largura do espaçamento e eixo principal e secundário, que é plotar no. Bem, esse aqui está plotado no eixo principal. Vamos plotar no eixo secundário. Perfeito? Fechar. Né? Plotando no eixo secundário. Né? Perfeito. Notamos que aqui nós já temos uma diferenciação. Que, olha bem, ele colocou aqui um eixo que vai de 0 a 7 milhões e outro eixo que vai de 0 a 25. Possivelmente esse aqui é o das quantidades, que são as unidades, aqui dos valores financeiros, né? Aí o que é que a gente faz? Olha, aqui está o 1, gráfico 1 vermelho e gráfico 1 azul. Vamos clicar num deles aqui, ó. Vamos clicar nesse daqui azul e com o botão direito vamos alterar o tipo de gráfico da série. Alterar o tipo de gráfico da série. Clicamos e vamos escolher gráfico de linha aqui embaixo, este aqui, linha. Clicamos nele e damos OK. Opa, houve uma modificação. O que seria, pessoal? Olha bem. O valor é esse vermelho. Ele permanece aqui, ó. Vermelho. E o azul é quantidade. Ele está em forma de gráfico de linha. Observou que ele colocou os dois gráficos próximos e agora a gente consegue visualizar. Antigamente não, porque era muito alta a discrepância entre os mesmos. Então vamos aqui aumentar aqui para a gente trabalhar um gráfico, certo? Olha aqui, ó. Quantidade e valor. O que é que a gente pode fazer? A gente já percebeu que o valor vai de 0 a 7 milhões, né? Seria exatamente esse daqui, olha, perfeito? Então vamos formatar, e esse eixo aqui, de 0 a 25 são as quantidades. Vamos tentar formatar esse eixo aqui, ó. Clicamos nele, vamos aqui em layout, aí título dos eixos, ó. Vamos, título do eixo vertical principal, título do eixo vertical principal. Título vertical, vamos colocar aqui nele, apareceu aqui. Vamos colocar quantidade, né? Que seria quantidade, olha, quantidade, certo? Vamos aqui ajeitar, quantidade, perfeito? Quantidade. E esse daqui, clicamos nele, vamos aqui em título dos eixos, e título do eixo vertical secundário, a gente chama de secundário, então, vamos botar título vertical, e vamos colocar o nome dele aqui, seria o quê? Seria o quê? Seria valor. Valor em reais. Então ele colocou aqui valor. Poderia puxar aqui para ficar melhor, né? Para não ficar em cima da legenda quantidade e valor. E aqui, pessoal, vocês conseguem facilmente visualizar. Desde que vocês observem que quantidade é o azul, linha, e valor é a coluna vermelha. E a legenda aqui do eixo secundário, valor, e aqui do eixo principal, quantidade. Como vocês observam, se eu for olhar esse gráfico aqui de linha, eu vou ter que olhar o quê? Eu vou ter que olhar quantidade. Quantidade é desse lado, que vai de 0 a 25. Então, por exemplo, esse ponto aqui, ele está entre 10 e 15. Está mais para 15, então aproximadamente 13. Esse ponto aqui está em cima do 15. Esse outro ponto aqui azul, ele está em cima do 20. Então, vale 20. A gente olha só esse gráfico. Se a gente for olhar o gráfico desse eixo aqui, valor, o eixo valor é o azul, azul coluna. Então, bem aqui,
está entre 10 e 15, olha. Está mais por 10 por 15, talvez seja 12, no caso. 10 e 15, não, desculpa, só tem que ser esse eixo aqui, entre 0 e 7 milhões, o vermelho. Então aqui a gente olha para cá, para direita. Eixo secundário mais ou menos, se dá, aqui é 3 milhões, aqui é 3.100, 3.200. Se fôssemos olhar esse aqui, como é vermelho, está nesse eixo aqui, que é de valor, vermelho, valor. Valor escrito aqui, ele está entre 4 milhões e 5 milhões, né? Aqui está 5 milhões exatamente. E aqui são os meses respectivos de janeiro, fevereiro, março, junho, agosto, setembro, dezembro. Portanto, pessoal, era o que tínhamos para vocês. E é muito interessante esse gráfico para você mostrar para o seu chefe ou algum trabalho escolar, uma demonstração que você tem na faculdade, lá você fazendo sua graduação, sua pós-graduação, que é lato sensu, que é um mestrado profissional ou mestrado acadêmico, que é um doutorado. Espero que vocês tenham compreendido, né? Mandem suas dúvidas, avaliem nosso canal, né? Mandem seus comentários. Grato pela atenção e até a próxima. Valeu, pessoal!